Remédio, né? Remédio. Ah, se fosse meu cunhado ainda eu ia acreditar, né? Remédio, remédio. Mirante número 1, 2 ou 3? Eu, deve ter por um freio. A hora que vocês veem o carro lá em cima do mirante, vocês freiam. Meu Deus, imagina, cara. Chega e dá ali atrás. Imagina, cara, é, dá uma merda no carro. Mas perde velocidade ali pra subir. Ah, perde pra nada, cara. Bater a 10 ou a... Meu Deus, velho. Qualquer velocidade já é uma batida. Ah, o cara parou pra cagar. Confirma com ele, Sheila. Ele parou no mirante. Pergunta se está vindo de jegue. Cadeiro prata, já matou? Não, cadeiro prata? Não, é mal, entendeu? Tem prata! Olha o carro!